Tô com uma dica aqui, uma Duster 2023, 44 mil quilômetros rodados, semi-nova, com um barulho no motor. Pode ser que esteja acontecendo com você também. Carro com injeção direta, está acontecendo isso. A bomba de alta fazendo barulho. Eu vou ligar esse carro e a gente vai ver a característica do barulho. Pode ser que esteja acontecendo com o seu carro aí, um barulho estranho no motor. Um carro novo e você não sabe o que é. E aqui eu vou dar uma dica como você descobrir se é a bomba de alta ou não. Ok? Vamos lá pro vídeo. Vou ligar aqui o carro, certo? Já no freio. Liguei o carro. Deixa eu desligar o ar condicionado aqui. Olha o carro com barulho. Possa ser que o seu carro esteja fazendo esse barulho. Vamos lá pro motor. Ó. Se seu carro tiver uma capa de proteção, você pode removê-la, ok? Muitas vezes é só encaixar. Esse carro aqui não tem. Mas olha, ó a bomba de alta aqui, ó. Se você tocar nela, ó. Vou colocar um microfone só para você escutar a característica do motor e do barulho. Ok? Fica a dica aí, ó. Bomba de alta da injeção direta, dando muito defeito. Já peguei uns 3, 4 carros aqui, semi-novo, fazendo barulho aqui na parte da bomba de alta pressão, da injeção direta. Ok? Fica a dica aí. Pronto, já fizemos a substituição da bomba de alta pressão do sistema de injeção direta. Isso aqui é uma Duster 1.3, injeção direta, turbo. Pode estar acontecendo com vários veículos, como eu já disse aí. Tem muito veículo dando problema nessa bomba de alta. Já substituí ela, vamos funcionar agora o veículo. Vamos lá, verificar. Ó, a diferença. Bomba nova, bomba velha, ok? Se você quiser substituir, é simples. Com a chave 19 você solta os canos, solta os suportes dos canos, senão o cano não sai. Tire devagar, né? Porque aqui é de alta pressão, aqui é de linha de baixa, aqui é linha de alta. Então você tira com cuidado até sair toda a pressão. Parafuso 8 mm. Tirou.